tocar no coração. Pensa. Se você quiser, eu vou te dar um amor desse de cinema. Não vai te faltar carinho, plano, assunto ao longo do dia. Se você quiser, eu largo tudo e vou pro mundo com você, meu bem. Nessa nossa estrada só terá belas galera, eu tô maluco esse caminhão, sério. Não tem base não, rapaziada. Que caminhão é esse que a Mascarenhas montou agora? E o Motora tem a senha demais. Rapaziada, que negócio insano. Não, tá tão louco esse vlog de hoje que eu não tive tempo de parar e ficar conversando com vocês, pegar outras cenas. Porque todo caminhão que passa, a gente tem que ir atrás, rapaziada. Vocês estão vendo isso? Você tá doido? Não tem um caminhão que passa que a gente só pega a cena ali, beleza, conversa. Não teve isso, rapaziada. Foram só caminhões únicos que a gente teve que ir atrás depois. Você tá doido, rapaziada? E o ronco desse caminhão, vamos ver se dá pra descer aqui, a gente pegar a cena. Cai não, Rio! E é isso aí, rapaziada. Você tá doido? Vamos pegar a cena dele, que ele vai sair, acho que vai dar pra escutar massa, viu? Te apega na cena. Maurício Barão e o Zoreia aí curtindo as melhores. É a galera que faz São Paulo a Marabá aí, uma perna em cima da outra, a galera que bota pressão na 153. Será que o homem tem a senha? Ainda parou ali. Ah, galera, não sei mais o que falar não, ué. Vocês já estão enjoando de eu falar que cena top, que momento. Eu sei disso. Nossa, rapaziada, vamos lá falar com ele. Não, e será que o cara tem a senha? Galera, vocês viram? Ele ainda passou pisando tudo pra dar pra escutar o ronco. E aí ele parou. Não dá, galera. É cena mais top atrás, cena mais top. E são só, sei lá, 3 horas da tarde, 3h20. Rapaziada, nossa, sem palavras. É no vinil. Super Cerezão dedicado aí. Galera de Tupã. E o nosso amigo Pica-Pau tá por aí. É o Xuxão e o Xuxinha, hein? Dois rapaziada, então a gente tava aqui trocando a ideia. Tá meio meu. Massa demais. E aí, galera, ele falou pra gente dar uma mostrada aqui dentro, ó. Vamos subir aqui na escada da Scania. Rapaziada, olha esse interior. Estilizado. Único. Eu, e lá tá gelando, hein? Rapaz. É. Nesse calorzão aqui, um ar-condicionado desse é bom demais. Massa, rapaziada. Então isso aí, ó, tá o interclima, ó, com os adesivos. E aqui, ó, da suspensão, ó. Massa, rapaziada. Então isso aí, você tá doido. Top. Não, demais, então, hein? E a altura do banco, rapaziada? Será que é baixo, não? E os dois, não, é baixo. Pois é, é baixo os dois, né? É o do cara não é mais alto, não. Aí é modernagem. Massa, rapaziada. Valeu, mano. Tamo junto, você tá doido. E vamos pegar mais uma ceninha pra frente. Massa, massa. Ô, cara, obrigado, você tá doido. Vocês é que fazem nosso dia. A dificuldade que a gente tem na estrada aí, os momentos desse aqui é satisfatório. Ô, cara, legal. Tamo junto demais. É nóis. E é isso aí, rapaziada. Depois que a gente trocou aquela ideia, vamos pegar ele saindo. Que momento que vai dar. Olha isso, que cena, meu povo. Rapaziada, não, sério, se um trem desse não merece o like e a inscrição, eu não sei o que merece.
lindo, rapaziada. Nossa, eu sou pirado no diretão assim. Ah, você tá doido, rapaziada. Não tem tempo pra bater com o Scania não, viu? Falar pra vocês. Que é isso, rapaziada? Ah, que momento, meu povo. Vamos lá, vamos pegar a cena dele. No último ponto, ele passando bem rapidão, alguma coisa assim. Vai ser a última dessa Scania da Mascarenhas do Neu, que tá no talento. Você tá doido. Rapaziada, então é isso aí. Vamos que vamos. Tô só na espera dele, logo mais ele vai apontar nessa curva, vocês vão ver de dois ângulos. Primeiro lá no primeiro ângulo, na curva, na metade da curva, depois vindo aqui chutado, hein? Você tá doido! E aí, meu povo, o que vocês querem me dizer sobre essa cena? Galera, a gente deve ter vindo nessa perseguição uns 25, 30 quilômetros, rapaziada. A gente já chegou no pedágio. Nossa, a gente nunca nem tinha vindo até aqui, eu nem sabia desse pedágio. Você tá doido, rapaziada? Mas a cena foi feita com sucesso. Olha o Carguinho, chama no Carguinho. O Jeff e ah, galera, isso aí, olha lá, no pedágio. Você tá doido, top, rapaziada. Tamo junto, partiu voltar pro nosso ponte. Vamos ver se agora a gente tem tempo de trocar uma ideia. É nóis. Ah, não, vocês vão. Olha isso, cowboy. All alone, set us free. Buguei nas palavras, rapaziada. Eu ia falar, vocês não vão acreditar, não. Chega, travei. Galera, cowboy novamente na cena, meu povo. Quem tá lembrado aí que a gente pegou a cena lá, né? Foi o quê? Foi ano passado, não foi? Na safra do ano passado? Nossa, meu povo, top demais que ele tava com o irmão dele. Essa ele tá sozinho. Caraca, um dia seria massa repetir essa cena, né, galera? Fazendo de novo. Você tá doido, aquela foi top demais. Hoje a gente não vai atrás, porque, galera, senão a gente vai ficar indo atrás o tempo inteiro. Nossa, meu povo, você tá doido. Top demais. A gente acabou de chegar novamente. Parece que eu tô mentindo falando isso. Mas, galera, não tem nem... Ó, o robôzão aí, ó. Se for chegar perto, tá até estralando ainda. Massa, rapaziada. Você tá maluco? Quando eu olhei, falei, é o cowboy? E era mesmo. Top, rapaziada. Partiu pra próxima. É o gordinho, hein, migão? É o gordinho da 160, vai ver. Rapaziada, olha que massa, uma visão. Aí botou o irmãozinho dele pra vir junto, hein? Você não pode ir sozinho, não, viado. Dia tá frenético, rapaziada. Mas, meu povo, só pra vocês entenderem, a gente só não foi atrás do Manfredini novamente, porque, rapaziada, a gente acabou de ir atrás do Manfredini. Então, pra vocês, eu tento sempre fazer o que vocês gostam e eu espero acertar, né, rapaziada? Então, assim, vocês geralmente pedem pra gente filmar caminhões diferentes, perseguições diferentes. Então, vamos fazer isso. Como o dia tá tão louco, vamos esperar outro estilo de caminhão, outra empresa, alguma coisa assim, pra gente ir atrás. Mas, ô, você tá doido? Dois Manfredines no dia, dois GBNs. É top demais, rapaziada. E vocês querem saber de outra? Foi tanta perseguição, mas tanta perseguição, que, rapaziada, tá acabando o combustível da Tiger, é sério. Rapaziada, a gente tá fazendo os cálculos aqui. Eu acho que a gente vai rodar mais de quase uns 500 km no dia, rapaziada. A gente já abasteceu aquela hora, lá no posto JK, quando a gente foi almoçar. A gente até encontrou o fã pelo mundo, vocês lembram, né, naquele episódio? Só que foi tanta perseguição, vai, volta. A gente, ó, rolando cabo, e, rapaziada, acabou o combustível dessa bichinha, ué. Tá complicado, rapaziada. Daqui a pouco a gente já fica sem, porque não para de passar, não para de passar. Então deixa eu tirar a mochila, que até agora, ó, não consegui tirar. E é isso aí, rapaziada. Você tá doido. Vamos botar aqui no robozão. Nossa, foi cowboy e foi Manfredini.
dois aí de uma vez. De novo, né, rapaziada? Bora, partiu. Vou ver se a gente filma mais cena pra vocês. Só devem ser umas 4h30, assim, muito. Tem muito vídeo ainda pra gente fazer. Tamo junto, rapaziada. Mais horário, mais uma entrega concedida, graças a Deus. É nós por aqui, manipulando mais um CD. CDzão aí, especial final de ano 2012. Dedicado a todos os caminhoneiros aí desse lindo e belo Brasil. Solamente a galera dos caminhoneiros. E o Bruto está por aí. E o Constelês? Não falar do Constelês mais não, tadinho. Falei de Martin no outro CD, hein? Diz que o Constelês é o FH1000, né? Diz que o Constelês é o FH1.0. Ai, como eu sou. Essa aí, pra quem não tá ligado, é a famosa Kombi Diesel, né, rapaziada? É o Bobzão Carreta ali. Negócio de dois eixos. As rodas pretas. Será que eu já sei que o DJ Wagner tava lá quando ele parou no posto Tabocão? Ah, era Santa Catarina. É, nós envolvidos com mais um CDzão aí pra galera acelerar e botar pressão na 101. Então fica assim que falou do Nisso. A próxima canção, hein, migão? Que cena, rapaziada! Caraca, meu povo! Pô, ainda aconteceu o que eu falei, né? Galera, tem que passar os caminhões pra gente filmar aqui também, parado no vlog, fazendo essa cena aqui que vocês estão ligados, do jeito que a gente sempre fez. Que massa, rapaziada! E de fato começou a vir. Sério, que realmente, que presente, né, galera? De 100 mil inscritos recebemos aqui no dia de hoje. Que bênção, você tá doido, rapaziada! Isso aqui é realmente... pra vocês verem aí, galera. Quanta história a gente tem, né, galera, nesse canal. Quem tá aqui com a gente desde a época lá das séries do Binão, ou até antes, Moab lá do GBN, do primeiro vídeo, sabe o que eu tô falando. É muita história que a gente tem aqui nesse canal. E hoje tá sendo mais um dia histórico, rapaziada. Nossa, você tá doido. E claro, né, rapaziada, quando eu falo presente, vocês estão ligados, né? O presente aqui é pra nós, óbvio que a gente tá filmando, mas maior ainda pra vocês, né, rapaziada? Porque, ô... sério, falar a verdade, tá, galera, tá igual não, bicho. É massa demais cristalino aqui, um dia igual a esse. Você tá doido, rapaziada. Espero que vocês estejam curtindo. Sempre gosto, igual eu falei aí atrás no vídeo agora há pouco, né? Tentar trazer, galera, o que vocês gostam aqui no canal. Olha que sorrisão ali do outro lado, ó. Que é estilos diferentes, caminhos diferentes. Então é isso aí. Chama. Vamos das empresas. E é isso aí, galera. Então massa demais. Que presentão pra vocês, hein? 100 mil inscritos, mas quem ganha são vocês, rapaz. Você tá doido. Dia top demais. Bora, vamos ver como vai ser a próxima. Segura a pinada aí. Igual o pinada e fala, hein? Povo no rapidão. Eu vou virar nessa aqui. Olá, que sinal das antigas. Que massa. Para-choquezão envolvente, cubo vermelho. Olha lá, lameirão e a dos dois eixos juntos. Que era os baús mais antigos, né? Legal, rapaziada, você tá doido. Altos estilos, né? Muitos estilos diferentes por aqui. Legal de vez também, rapaziada. Se liga, rapaziada. Mais um da TR Montpedinho. Forte aí, rapaziada, hein? Transparente. Tem a sequência de Anápolis também aqui. Puxa, Deus me livre, né? Galera da Caparta aí. Segura, Gabá. Eu não falei que esse carro ainda rodar, ó, Deus me livre. Será que usar ele aqui, esse carro é pequenininho? Pensa num zóio. Bem que o motor da FHzão falou, né, rapaziada? Eu não sei se eu tava gravando na hora, que ele falou assim, ó, fica ligado que tem mais uns 3 ou 4. Não, ele falou 4 ou 5, lá em Brasília. Quem sabe eles vêm aí. De fato, vieram mais 2, pelo menos até agora. Que massa, né, meu povo? O robôzão tá aí, na espera, hein? Então, galera, vamos guardar o combustívelzinho que nos resta pra quem sabe passar um estilo diferente, alguma coisa assim. Porque, galera... nossa, três Manfredini, você tá doido. Bora, vamos pra próxima. Rapaziada, então agora que já tem um tempinho que a gente não faz a perseguição, vamos atrás do B3zão Granel? Ainda não rolou hoje. Ô, louco, rapaziada, que caminhão que estilão diferenciado, hein? Bora, partiu. Já tá aí, daqui a pouco escurecendo, então vamos aproveitar. Você tá doido? É isso aí, rapaziada, o homem tá andando demais, velho. Você tá doido, vou mostrar o painel. Oh!
Será que o homem tá se jogando? Galera, vou falar, viu? Pense num cara que tá correndo nesse trenzão. Rapaziada, se liga agora então a vibe com esse reggae, hein? Chama! Joga demais! Caraca, rapaziada! Dá uma olhada! Será que é muito louco, não? E a pressão? Nossa, é mesmo, hein? Galera, e esse FH lá do outro lado? Ó, oh, cê tá doido, a altura do bicho também. PJ Compensados. E aqui, cê tá doido.